versus Lebisco. E aí? Yeah. Solta o beat, DJ Douglas. Joga no pra cima, só que é uma batalha muito louca. Foi. Aquele simples pra vir na maior vibe, sai. Foi. Você só tem duas opções. E qual você vai escolher? Você vai morrer ou vai matar? Você tem duas opções, só você vai optar. Vai matar ou vai morrer? Então salve Lele, eu te amo e amo a maneira que você leva o clima, eleva a vida, mas o ano é novo, é 2024, artefato, antepassados, não quero ouvir as mesmas rimas, eu queria ouvir algo novo, tirar os sapatos pra poder andar descalço e me despedir vaidade. Então por favor, mais clipão, entonação, olhando pra eles gritando, tem excesso de verdade. Eu tenho essência, mano, tudo bem nesse legado, mas não é você quem julga, quem me julga é o jurado. Ideia, construção, é o que eu quero, cê quer me dizer, mas não adianta nada, pois de vaidade e ego você tá banhada, e se eu falar o que eu quero, cê não pode oferecer. Eu posso oferecer pra dar e pra vender, deu pra entender? Se cê não consegue, eu vou te responder. Me apontou o ego com o dedo, pode crer, o que apontar em mim é o que você vê em você. Por isso que apontei, excesso de vaidade, é o que eu vejo em mim, eu sei que isso é verdade, por isso que hoje eu causei sua morte, te olhei e enxerguei o espelho. Pois eu quebrei 7 anos de sorte. 7 anos de sorte, então pode pá. Só que ela é bem que 7 rimas, 7 pão de azar. Então pode entender, a sua rima não tem nexo. Eu sou o espelho, você que é o meu reflexo. Pode crer. A rima foi tão boa. Pergunto isso pra você. Você faz o básico e eu acho que rima à toa. Eu não rimo à toa, tudo bem, meu mano, na função. Tá perdendo as rimas, era o rei da construção. Já que ele me julga, vamos fazer assim. Vai lá para a plateia e começa a gritar pra mim. Pelo jeito. Aí, barulho pra quem gostou das rimas do Luri. Barulho pra quem gostou das rimas da Levisco. De 3, 2, 1. Levisco 1-0, certo? Nada está perdido, então. Tudo que vai. Solta o beat, DJ Douglas. Aí, quem puder e quiser, levanta aquela mão pra cima aí, tá ligado? Aquele jeito. Joga a mão pra cima todo mundo, certo? Parou! Assim ó. Vemos da camisa com o estampado na mente, entrando no pop aqui, Jé. Aqui! Quando eu tá cascando pro suplê de 2 com a lente transition, é o Juliet! Quem vem? Mata ele, caralho! Tá na roda, caralho! Ué, sabe por que você não conhece? Me apresento, meu nome é Levinsky. Eu olho para toda a plateia, não é pra você, é pra todos os ouvintes. Então pra entender a diferença, por isso que agora, essa é a esperança. Eu não tenho ego, na verdade tenho autoconfiança. Ego eu que posso ter. A diferença, mano, entre nós, é que eu boto as minhas caras. Sempre vou elevar minha voz. Esses caras sempre que me julgam, tudo bem, meu mano, vou na fé. Apontar o dedo, sua pulga, vai parar embaixo do meu pé. Uou, uou.
uou. Então agora você é o seu antirreflexo, mano. Você não entendeu a função? Eu não vou gritar alto, não vou falar o básico. Falo baixo, mas é com construção. O rei da construção também perde uma rima. Você não entendeu? É verdadeiro. Você é a rainha do tio Lali, tomou 2-0 pra mim o ano inteiro. Então não para. Eu queria um novo, você quis o mesmo. Por isso que não arruma nada. Eu vou pra plateia e grito pra você. Gostou da atenção, criancinha mimada? Engraçado, meu mano, na humildade. Você sabia que isso daí não é verdade. Quando MC se autocritica, ele começa a mudar de personalidade. Chama de rainha do tio Lala. Então agora passamos assim. Pode citar toda a minha história, porque o título é pouco para mim. Tá vendo o que tá acontecendo? Eu escancarei a sua falha, aos poucos eles estão aí percebendo. Que você só grita, e que nada se arruma. Mil e uma personalidades, a coincidência que não ganha de nenhuma. Ué! Ganhou de qualquer uma, tudo bem. Sabe que agora, meu mano, pode ter certeza a diferença de nível. Eu e você é inabalável, mas pode ter certeza não é invencível. A diferença é entre nós é que a minha rima é louca. Eu grito quanto eu quiser, não há um homem que vai poder calar minha boca. Ó, de novo. Vou falar algo que ela também sempre faz. E eu te falo como é. Quando ela vê que tá perdendo, ela avança com o dedinho, acelera um pouco, depois ela fala: eu sou mulher. Grita pra mim. Eu sei que você é mulher. E eu sei que eu acho isso incrível. Você gosta de acelerar pra eles fazer assim com o dedinho? Então toma o meu dedinho e vê se você aumenta o nível. Ai, veio pra fora do mano. Vai perder pra mim aqui, é dentro do cabelo azul. Já avisei que eu sou sapatão. Se mostrar o dedinho, vai tomar no... A diferença em nós é que nessa eu dou meu trabalho. Realmente eu sou mulher, não sou mulher, mas sou buceta pra caralho. Ai, eu ainda tenho uma rima, mano. Tá acabando em mim, tá ligado? Mas é isso aí, puxa aí, puxa aí. Tá bom. Então tá bom. Eu entendi o voto de vocês, hein, família? Até antes da hora. Jurados, 3, 2, 1. É isso, família. Terceiro round na casa, certo? Quem começa? Guia! Aí! O guri começa, leva e responde. E quem quer terceiro round muito louco, grita sangue! Aquele de jogo. Joga a mão pra cima, todo mundo! Mão pra cima! Mão pra cima, geral! Mão pra cima, vem! Mão pra cima, vem! Vem geral, vem! Vem geral, vem! MC cabuloso, já viva mais cabulado, isso é bacana! Isso é bacana! Porque tem dois MC numa situação perigosa, isso é bacana! Vem! Mata ele, caralho! Ela roda, caralho! Já, quando ela está confortável, faz um pouco lastimável. E isso é uma coisa que eu vou falar pra tu. Mas quando tá perdendo, ela fica se doendo na plateia com crianças, me manda tomar no cu. Ah, eu pensei, eu vi, eu entendi o desespero. Por isso que agora, mano, eu falo pra tu. É o contrário, você é buceta, mas às vezes quer ser pique e no final acaba tomando no cu. Essa piquinha!
acho que o guri aqui tá tremendo. Ele nem ideologia tá entendendo, mas apela putaria quando o caixa tá perdendo. Então vamos pra putaria, sem hipocrisia, ó que ideia louca. Vou mostrar pra sua piquinha o poder da buceta. Ela me fez trouxa e nem precisou tirar a roupa. Aí, de novo agindo na ignorância e na contradição, papo é reto, tratando mulher como objeto. Mas agora eu falo, meu parceiro, que eu gosto de você, que você não é o meu desafeto. Não quero essa fita pra subir, você vai cair. Você também tem quatro, por isso. Tava fazendo quatro porque você também tem quatro. E então presta atenção no que eu venho te dizer. É pra ganhar de mim só desse jeito, deixando uma rima menos. Então na próxima pede ajuda pro EZ. Não fiz a última, agora eu faço o dobro. Se você não entendeu, eu falo como é. Se fosse competição de quem pega a mina, cê tava em primeiro. Batalhar de rima tá embaixo do pé. Nossa, que merda! Direito de voto na hora que puxar a votação. No mais, sem cinco silêncios, por favor. Barulho pra quem gostou das rimas do guri. Muito obrigado, certo? Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas da Levisco. Tá igual. Jurados, em 3, 2, 1. Guri passando para a próxima fase, certo?